Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das drogas. Liberadas. Ok. Thank you.
azul. Correr não é o melhor dos planos. A barricada vai cair em breve. Thank you.
metade da equipe vermelha foi destruída. Enfurecido. A torre da equipe azul foi destruída.
Neutralizado. Implacável. We'll be right back.
Eu tenho que dormir.